E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o PG trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje eu simplesmente estou trazendo uma nova atualização dado de Boku no Hero WG pra vocês, basicamente. Agora é o Dono e o Iago. Em si, essa nova atualização é a versão 8, a versão mais recente. Teve coisas que mudaram, como duas novas individualidades que foi adicionada nessa última atualização. Um outro detalhe importante, galera, é que pelo que eu vi, o sistema de menu não vai voltar. Não sei se ele vai voltar futuramente e tudo mais. Mas, última vez que eu vi, não tá pegando. Eu vou testar com vocês, entendeu? Algumas coisas que eu vou testar aqui agora com vocês e tudo mais. A versão que eu estou, a versão mais atual, 1.20.40. Eu tô deixando isso bem claro. Meu mãe atualizou, eu não queria que atualizasse, mas ela atualizou, então eu não tenho o que fazer. Mas eu espero que vocês gostem disso. Deixa o like pra aquela força pro canal e se inscrever no canal se não for inscrito. E bora nessa! Vamos que vamos, galera! E antes de eu começar, já comentei o personagem seu favorito de Boku no Hero. Pra mim, sempre será D. Qual é o meu personagem muito diferente. Mas eu quero saber o de vocês. Qual é o personagem seu favorito de Boku no Hero? Se não tiver nenhum personagem, você vai falar: não tenho nenhum personagem, mas vamos nessa. Tá, eu vou explicar um pouquinho o básico da água. Primeiro, você vai começar, vai gerar essa estrutura, vai ser gerada dentro dela. Temos aqui um sisteminha que eu acho que o menu não tá pegando, mas esse daqui era pro sistema de montar. E tem sua handle, que é uma individualidade aleatória. Você vai ganhar uma individualidade com poder, basicamente, de Boku no Hero, pra você usar. Eu vou ganhar Quick o Shigaraki e a Quick de regeneração dele. Então ganhei duas Quick do Shigaraki e tal. Nada em si tem como você, entre aspas, resetar a sua Quick e tudo mais, mas funciona só através de você comprando através do dinheiro. Os dinheiro você consegue através de missão. Eu vou upar pra mim minha Quick pro level máximo e pronto, já upei aqui. Tá, as duas novas Quick são essa daqui. Eu não sei qual é o poder dela, parece algum relacionado com vento. Eu acho que esse daqui é o Impulso. Não, é tipo uma rajada de vento. É uma rajada de vento, galera. Não tem outros ataques. É basicamente uma rajada de vento. Deixa eu ver aqui, ó. Eu acho que tem que carregar, né? Aqui, ó. Deixa eu usar aqui, ó. É meio que você vai ter um ataque de tipo uma rajada de vento. Eu não sei quem é o personagem que utiliza ela. Eu não lembro. Não sei se é o Midoriya. Mas eu acho que não é o Deku. Não. Vamos tentar aqui de novo, ó. Você meio que vai arremessar uma rajada de vento causando dano no inimigo. Como se você controlasse o vento. Entre aspas, controle do vento. Vamos ver se dá pra usar outra Quick, mas eu acho que só isso. Só isso, basicamente, o poder. Não tem outros níveis, é a Quick dele. Temos também a Quick de pedra, que basicamente você vai construir uma construção de pedra. Isso daqui serve para você prender os seus inimigos. Você tá perto do inimigo, prende ele através dessa construção de pedra. Poder criar paredes também, bem legal. E você também pode transformar o chão em pedra por um certo período de tempo. É útil para quem gosta e tudo mais desse estilo de poder. É um personagem que ele tem o poder de construir e transformar tudo em cimento. Eu acho que essa é a Quick. Que é o poder que ele quer revender, quer mostrar aqui na água, que esse é o poder. Ó, mas você pode construir, como vocês podem ver, os inimigos ficaram presos em pedra, mas o período é bem pequeno, então vai demorar bem pouco para eles voltarem. Temos também aqui a parede de, vamos dizer, escada de pedra, para você se locomover e andar um pouco mais fácil de um lugar para o outro. Claro que ela dura um período de tempo, então vocês têm que tomar muito cuidado. Então são três poderes, basicamente. Poder de fazer uma parede de pedra, né? Você pode fazer uma parede de pedra, poder de transformar o chão em pedra e o poder de criar uma escada de pedra, basicamente. Ou é dois? Eu não tô bem na dúvida aqui. Mas basicamente esses são os poderes novos que foram adicionados. Foi dois poderes, eu não conheço os do nome dos dois personagens, mas por enquanto só são esse e esse daqui. Duas quicks novas que foram adicionadas aí. Tá. Uma coisa que eu quero dizer, o menu ainda não está pegando. Antes tinha um menu que eu mostrava cada um dos poderes. Para você usar os poderes, você só vai ter que agachar. E vai ser bem aleatório, que nem esse daqui, ó, o suco de chamas do Endeavor. Aí eu agacho e troco aqui. Usa a bola de fogo, agacho e troco aqui. Eu posso estar utilizando outras quicks aqui, galera. Então todas as quicks, é só você agachar que você vai poder trocar os poderes que você pode estar utilizando aqui. Só agachando você troca eles, ó. Usando as flechas de chamas e tal. Aqui na Ado em si, ela tem várias quicks, várias individualidades diferentes. A principal aqui é o One for All, mas nós temos a individualidade de fogo do Endeavor, que é basicamente o poder de fogo. Nós temos também, galera, a de explosão do Bakugo para vocês usarem aqui, com vários ataques diferenciados aqui relacionados à explosão e tudo mais com o Bakugo aqui. É bem legal para quem curte o estilo do Bakugo de explosão. Eu não sou tão fã, mas tem aqui o do Bakugo. Temos também a das penas esqueci o nome dele. É o herói número 2 atualmente, que é o. Cadê aqui o nome dele? Cadê a roupinha dele? Tem a roupinha dele aqui, que é o.
Hawks, é o Hawks aqui, ó. Tem até a roupinha dele aqui do Hawks pra você usar. Tem aqui poderes e habilidades únicas. Você pode estar voando, pode fazer até uma espada de pena. Tem aqui pra você usar arremesso de pena, saber a localização dos inimigos e muito mais. É uma quick relacionada ao poder do Hawks. Aí nós temos também aqui regeneração, que basicamente vai se curar. Temos essa daqui que é da fumaça, basicamente vai soltar aquela fumaça rosa que o Deku solta, né? Pra você confundir os inimigos e tudo mais. Nós temos aqui o sensor. O sensor é bem legal, que você consegue estar desviando de ataques do inimigo. Tipo o sensor de aranha do Homem-Aranha, você desvia dos ataques dele. Nós temos aqui a quick de crescer, de crescer e tudo mais. Pode crescer ou ficar... Basicamente fica gigante, a quick de ficar gigante é daquela mulher... Que ela basicamente é gigantesca e tudo mais. Nós também temos a quick aqui de flutuar, para você flutuar. Temos aqui de copiar, que você pode copiar qualquer poder. Temos também a de clonar, você pode criar clones seus. Tanto clones gigantes, quanto clones pequenos. Você também pode estar criando vários clones. É tipo o Jutsu Clones da Sombra do Naruto, resumidamente. Só um pouco mais melhorado. Mas, além dessas quick aqui, nós também vamos ter aqui a quick de pedra, que eu já mostrei. A do sangue, que é relacionado ao... O assassino de heróis. Nós temos também o chicote negro. Você pode também aqui utilizar o chicote negro, ó. Melhor vocês verem em terceira pessoa. Deixa eu ver aqui se esse daqui é de prender, ó. Você tem um que você prende um inimigo, você pode estar movendo ele. E tem também o modo chicote negro aqui, ó, pra você se locomover e tal, e andar. Basicamente, o chicote negro que é do Midoriya. Nós também temos aqui o One for All, né, que é a, eu acho que é a melhor individualidade que vocês vão ter aqui e tal. Aí você pode usar aqui, ó, o One for All ativado. Aí você pode aqui, ó, o One for All ativado. Eu acho que esse daqui é, o One for All também o... Tem que ativar 100%, deixa eu ver aqui, ó. 5%, 8, 10, aí você vai ativando isso aqui. Você tem que selecionar a quick certa aqui pra você usar, 100% é baixo. Aí você pode usar aqui, ó, o super smash dele, né, o peteleco, e usar o chute. Então você pode usar todas as habilidades do Midoriya aqui, basicamente com a quick dele aqui. Então esse daqui basicamente é o one for all pra você usar. Você também pode desativar o poder dele quando você quiser. É tranquilo nessa parte. Nós também temos aqui a habilidade da coelha, né, que você vai ficar um pouco mais... É, poderoso, né, que você vai poder pular e dar golpes relacionados ao pé, e além de ganhar essas orelhas de coelho, entre aspas e tal, mas é bem legal também. Aí vocês vão ter outras quicks, uma das mais roubadas é com certeza do Todoroki. Você vai ter poderes de fogo e poderes também de gelo pra você utilizar. Ah, eu tenho que ter energia, eu tô sem energia aqui, ó. Qualquer coisa é só pegar aqui, ó, itemzinho, pá. Aqui, ó, poderes de... deixa eu usar aqui um poderzinho aqui, ó, vamos ver aqui, ó. Pedindo energia, porque não, eu já tô com energia. Pô, tá, eu soco de fogo. Você pode transformar o chão em gelo, soltar espinhos de gelo e tal, é bem legal. Então é uma mistura de fogo e gelo, que é muito roubado. Não sei se fizeram qualquer, mesmo que não seja do personagem principal, ainda assim é muito forte. Gelo e fogo, uma combinação praticamente perfeita e tal. Aí você vai ter o Dark Shadow pra você usar. Temos também aqui a de apagar do Shigaraki pra você usar, ó. De apagar você pode causar dano no inimigo se estiverem perto. Aqui, deixa eu cagar. Deixa eu causar dano aqui, basicamente, aqui e tal. Mas aqui, vocês também vão ter o Dark Shadow pra você usar e tudo mais. Aqui não consigo usar muito bem, mas tem também o Dark Shadow. E aí vocês também vão ter aqui do Overhaul, tem do Muscular, tem só de Gelo. Aí tem de Fogo, tem de Apagar a Individualidade, que é do professor deles. Aí temos também a do Fogo Azul, que é do... esqueci até o nome do personagem agora. É do capanga lá do Shigaraki, o filho do Endeavor. Ah, esqueci o nome agora dele. Mas tem. Aí, além de tudo isso, nós também vamos ter aqui as individualidades mais roubadas de todos, que é do One for One. Que, basicamente, você pode roubar qualquer individualidade que você quiser. Só bate com ela no inimigo. Vamos ver se dá pra roubar aqui. Eu não sei se eu consigo roubar do Deku Dark, mas eu acho que... vamos ver aqui. Deixa eu ver do Shigaraki. Acho que o Shigaraki dá. Mas é basicamente você vai bater no inimigo com essa individualidade. E você basicamente era pra roubar. Só o sistema dela não foi arrumado. Mas você batia no inimigo, conseguia roubar a individualidade dele, basicamente. Essa daqui é a mais insana. Porque com ela você pode ter qualquer individualidade. Aí eu não gosto. Eu gosto de todos. Quero ter todos. Tendo ela, você derrotava o inimigo e roubava a individualidade. Temos também de eletricidade e outras. Aí nós temos os trajes dos personagens, pra você que é fã de Boku no Hero, tem bastante traje memorável. One for One, tem do All Might, Bakugou, tem aqui o que usa eletricidade, eu chamo ele de Super Shock. Tem aqui do Deku Dark, o Deku normal, tem também aqui do Endeavor, temos aqui do professor deles e tal. Então você vai ter vários trajes de personagens principais e secundários da obra, personagens que você conhece, alguns nem eu mesmo conheço. Mas tem bastante personagem aqui que vai ter seus trajes, ó. Aí temos aqui do Hawks, tem do Lemillion, tem da Coelhinha lá, eu chamo ela de Coelhinha. Overhaul, tem aqui do Red, que usa Endurecer.
tem essa daqui do Kuli, é uma menina essa daqui, basicamente. Tem do Shigaraki, tem do Shoto, né? Shoto e tal. Mas aí, além disso daqui, nós também vamos ter aqui, além do Shoto, tem... tem aqui o do Assassino de Herói, tem até da Uraraka, ó, Assassino de Heróis, o Dark Shadow e a Graftar, que é a Uraraka. Esses também vão ter o poder dela, de gravidade. É um monte de individualidade diferente, muito legal. É a melhor Adam atualmente que nós temos, Boku no Hero, e tem bastante da essência e tal. Só o sistema de menu que não tá funcionando, não sei se o criador vai trocar o sistema de menu, se vai ter outro sistema de menu. Em si, eu queria que tivesse pelo menos um sistema de menu, porque não dá pra ver qual poder você tá utilizando, é bem aleatório, tem que adivinhar na sorte, assim, porque não tem nada escrito. Mas basicamente, essa é a versão. Deixa nos comentários a sua opinião, se vocês estão gostando dessa versão, não estão gostando, quero saber a opinião de vocês. Não esqueça de deixar o like pra dar aquela forcinha pro canal, se inscrever no canal se for inscrito e compartilhar o vídeo com o meu mundo. Falou, galera, e até a próxima. E foi!